Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. E depois de 6 meses, né, eu estou de volta, andei parada, fui me cuidar um pouco, né, não estava emocionalmente bem. E agora que tá tudo bem, estou aqui de volta. O intuito do meu canal é mostrar para vocês, né, o meu dia a dia aqui com a minha família, o meu modo de cozinhar, o meu modo de arrumar a casa, né, como eu lido com as minhas coisas, né, no dia a dia. E se você que está aí do outro lado gosta desse tipo de conteúdo, então eu peço que, por favor, para me ajudar, se inscreva no meu canal, deixe seu like e compartilhe meu vídeo. Então, bora lá pro vídeo? Bom, gente, eu vou começar aqui, né, com a organização do quarto, que acordamos agora há pouco e eu não arrumei nada ainda, né? Então, eu vou começar organizando aqui o quarto, vou posicionar vocês aqui, né? Madrugada, ela está na cama junto com a gente.
vocês, né? Minha casa tá em construção ainda. Dá muito pó. O piso aqui do quarto ainda é de cimento. Aí eu e meu marido comprou aquela tinta de pintar chão. E a gente pintou, né? Aí sempre eu... Eu esvarro aqui. E aí depois eu passo o pano bem encharcado, né? Que é pra tirar a poeira todinha. A limpeza aqui do quarto, né? Já está concluída. Aí só falta colocar o tapete de borrachadozinho de Manu aqui. Que eu tô esperando o chão secar mais, né? Liguei o ventilador para poder ajudar a secar mais rápido. Mas as camas já estão prontas, né? Tudo limpinho. Agora, deixa eu mostrar aqui para vocês essa parte. Isso aqui, gente, é o meu closet que não está pronto ainda, né? Aí antes... Ficava tudo aqui no quarto, no caso, guarda-roupa, cômoda. Aí eu peguei e tive a ideia com meu esposo de colocar, passar pra cá mesmo, como aqui já tem chão de cimento, só não tá pintado igual o quarto, né? Igual essa parte daqui. Tá vendo a diferença? Aí mesmo assim a gente colocou aqui guarda-roupa, algumas coisinhas, algumas baguncinhas, né? Pra poder dar mais espaço no quarto. Aí eu gostei, tô curtindo. E o quarto ficou mais espaçoso, né? Só organizar essa bagunça aqui de Manuela. Que ela bagunça tudo. É muita bagunça pra uma criança só. Nunca vi um bebê de 2 anos bagunçar tanto. Aqui, ó, tá bom pra vocês? A cama que eu terminei de arrumar. Aí você bagunça, tá tudo certo? Tá certo isso que você fez? Diga a minha mãe, se eu não bagunçar, eu não vou brincar. Como é que eu vou brincar sem bagunçar? Né, filha?
contratos também estão finalizados. E aí, como eu tava, falei, né? Hoje não é dia de faxina. Então, só fiz só arrumar mesmo as coisas, como a gente faz no dia a dia. Aí, por aqui também tá tudo limpo. O fogão tem só uma panela ali. Aqui fora também já tá tudo limpo. Deu uma varridinha aqui, tem algumas roupas ali no varal. Deu uma varrida aqui. Limpei aqui também a garagem. Ali também tá tudo limpinho. Só tirei folhas, né? Que aqui fica cheio de folha. Por causa daquela arvorezinha ali. É um pé de amora. Aí cai muita folha e fica tudo aqui sujo. Aí organizei tudo aqui. E por aqui pela sala também, né? Tudo arrumadinho. Brinquedos espalhados pela casa temos, sim, né? Claro. Também temos um bebê também tomado banho ali assistindo, né, mãe? Nem liga, né, mãe? E tá tudo organizado, né? Estou, tô aqui assistindo Lia. Amo o canal dela, Delícia Simples de Lia. Não perca um vídeo. Sou muito fã mesmo. E tá tudo organizado, tudo limpinho aqui, graças a Deus. O banheiro também. Todo organizadinho. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, não deixe de se inscrever no meu canal. Deixe seu like e compartilhe os meus vídeos. Beijo e até a próxima.